vem por aí na Webmotors TV desta semana? Audi A3 Black S-Line. Pura exclusividade. Bom, a pergunta é, o Q3 é legal de dirigir? E se essa for a sua curiosidade, a resposta é sim. Maus hábitos podem render mais gastos com seu carro. Saiba o porquê. Se eu parar de fazer isso, são R$3.000 de economia no meu bolso. Com certeza. E ainda, luxo e sofisticação sobre dois motores. Testamos o novo Volvo XC60 2022. Modelos todos são híbridos e tem um modelo, o XC40, que é 100% elétrico. Olá, sejam bem-vindos ao nosso programa Webmotors TV, tá no ar. E olha só, a gente já chega trazendo um novo Audi. O Q3 ganha a edição especial, a Black S-Line limitada a 100 unidades. Andrade Liberato, nosso repórter, vai mostrar tudo o que tem nesta versão. Salve galera, caranga do dia, esse belo Audi Q3 na versão Black, a topo de linha mais cara, com o pacote de acabamento e design chamado S-Line. E esse carro aqui custa R$267.990 se você encontrar ele na linha 2021/2021, mas se você por acaso encontrar já o 2021/2022, ele é um pouco mais caro, ele custa R$288.990, mais ou menos R$20.000 de diferença. E hoje eu vou te mostrar do que esse carro é capaz. Bom, vamos começar dando um giro pelo carro para mostrar a grande virtude do Q3, que é esse desenho parecido com o do Q8. A própria Audi reconhece que ele é uma espécie de mini Q8 ou um Q8 em proporções menores. E a gente destaca aqui a frente com essa grade hexagonal. Esse carro tem muito desse lance de hexágono, tanto aqui na frente como no design externo e lá no interior. E esses faróis em LED que não são matriciais, isso começa a partir do Q5 na linha de SUVs da Audi. E com o fato de ele ter LED aqui na frente e atrás e de não ter faróis de neblina aqui embaixo, por exemplo. O Q3 agora é feito sobre a plataforma MQB, aquela plataforma modular do grupo Volkswagen que faz vários carros da Volkswagen, da Audi e até de outras marcas desse grupo. E ele era feito até 2019 na plataforma PQ35, que é a plataforma antiga do Audi A3. Aqui na lateral a gente vê que esse carro tem um ar mais musculoso justamente pelo desenho dessa nova geração que ele ganhou em 2019, principalmente por conta desse vinco que começa lá nos faróis, termina aqui embaixo do retrovisor, recomeça aqui na porta traseira e termina lá sobre a lanterna. Dá a ele esse aspecto de musculoso, de robusto, que é o que esse carro quer proporcionar graças a essa linha de cintura mais alta. E as rodas têm 19 polegadas nessa versão mais cara. Aqui atrás o desenho continua bastante envolvente, é um carro que tem uma pegada mais esportiva e essas lanternas de LED têm um quê, com o perdão do trocadilho, de um carro maior e mais sofisticado, apesar de ser um SUV compacto. Mas vale lembrar que o Q3 cresceu de tamanho na troca de geração que ele recebeu 2 anos atrás. São quase 10 centímetros a mais de comprimento e 7,7 de entre-eixos, e isso beneficia quem vai lá atrás sem comprometer o porta-malas, que também evoluiu. Ele saltou de 460 para 530 litros. Espaço traseiro é outro ponto interessante do Q3, porque ele não é apertado. Se forem dois adultos aqui atrás, dá para rodar com tranquilidade, porque ó, faltam 4 dedos para o meu joelho chegar no banco do motorista, que está ajustado para mim, e também tem 4 dedos de cabeça aqui, mais espaço para quem é mais alto. Então é um espaço muito conveniente para 2 pessoas. 3 adultos já vão com certo aperto por causa desse túnel central, que é um pouco mais elevado que o comum. Mas se forem 2 pessoas adultas em vez de 3 crianças, até que dá para ir muito bem. Bom, logo de cara entrando aqui na cabine, a gente percebe que a sensação de luxo melhorou bastante em relação ao Q3 de geração anterior, ainda mais porque eu não tinha conhecido esse Q3 de nova geração desde que ele foi lançado em 2019. E isso é reforçado por essa versão mais cara, a Black, que tem esse pacote de acabamento e design chamado S-Line, que tem como opcional também esses bancos de couro e alcântara. A lateral é de couro e a parte interna do tecido é em alcântara, e ele também tem esse carregador de celular por indução, que também é opcional. A sensação então de luxo e de refino aqui dentro, na minha opinião, melhorou bastante. Bom, o Q3 é equipado com motor 1.4 turbo TFSI, já conhecido da marca há alguns anos, que também equipa outros modelos como o próprio A3. Ele tem injeção direta e consegue render 150 cavalos e até 25,5 kg de torque. E combinado esse motor, está uma caixa automatizada de dupla embreagem, banhada a óleo, de 6 velocidades,
que é um sistema de transmissão muito bom e que casa muito bem com esse motor. E ele tem números bem interessantes. Segundo a Audi, ele acelera de 0 a 100 em 9,3 segundos e consegue chegar a 207 km por hora. São números até que interessantes para um carro de mais de 1.500 kg com motor 1.4 turbo. E os números de consumo? Bom, segundo dados oficiais do Inmetro, esse carro consegue fazer até 9,5 km por litro na cidade e até 10,8 km por litro na estrada com gasolina no tanque. São números medianos, não são números tão impressionantes como carros maiores e com conjuntos mais modernos conseguem fazer, mas ele também não te deixa na mão e consegue ser bem razoável se você tiver um pé um pouco mais leve. A gente aqui no teste está fazendo uma média de 9 km por litro. E se você multiplicar pelo volume do tanque de combustível que está aparecendo aí na tela, você consegue chegar a uma autonomia de mais de 520 km com gasolina, que é um número bem médio, mas de um médio para cima, que faz o carro ter um consumo até que interessante pelo preço que ele cobra. Muito bem equipado, como não poderia deixar de ser um carro nesse valor, o Q3 tem uma série de equipamentos que a gente já está meio que acostumado a ver nessa categoria, começando pelo design aqui no interior, que foi reformulado na troca de geração do carro lá em 2019 e manteve alguns elementos hexagonais, como lá fora, a começar por esse volante, que é assistido eletricamente, então ele é um volante com uma empunhadura muito boa e muito leve, fácil de dirigir, gostoso. O painel aqui tem uma central multimídia de 8,8 polegadas em uma tela colorida tátil, muito legal também, que é a mesma que a gente vê em outros modelos da marca. Resumo da ópera, o Q3 é mais um carro da categoria de SUVs compactos que tem um preço entre 250 e 300 mil reais. Nessa versão que é a mais cara, ele beira ali os 290 mil na linha 2022, que tem bastante recheio, é um carro super bem equipado, bonito e tem esse design ousado bem interessante. Então, se você está de olho em um SUV compacto premium, vale dar uma olhada nele e também nos concorrentes para decidir a sua compra. A não ser que você prefira um SUV médio de uma marca generalista, que custe um pouco mais barato, ou mesmo opte por um sedã ou um carro de outra categoria que custe por aí. Valeu e até mais! Daqui a pouco tem o Volvo XC60 na sua tela. Não saia daí! O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Se você precisa de uma moto completa, segura e com a melhor negociação, vem para Cremone Motos! É aqui que você encontra a sua zero quilômetro ou seminova do seu gosto, para sua necessidade, com atendimento especializado. E olha só, para não ter dúvida nenhuma, ainda pode fazer aqui o seu test ride. Então vem logo que estamos te esperando para você levar sua moto para casa. Cremone Motos fica aqui na Avenida Antônio Canhete, 465, em Presidente Prudente. Eduardo, 48 anos. Ama dirigir. Mas esse trabalho, hein, Edu? Edu, só alegria. Amo o carro. Cansado. Edu, alegria. Amo o carro. Cansado. Opa, aí tem coisa, hein? Edu, mudou o carro? Cansado. Ué, cadê o Edu? É pro outro lado, Edu. Ah, é isso. Vai ser feliz, Edu. Web Motors. É pro Edu. É pra quem quer empreender. É pra você. A Web Motors é para todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Web Motors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Web Motors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona. Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Utilidade pública com os especialistas em utilitários, gente. Se você precisa de um veículo para trabalhar sem parar, é na Negrini Utilitários que você tem que vir. Dá só uma olhada nessa variedade de furgões, caminhões e vans que a Negrini Utilitários oferece para você, transportador e frotista. É revenda especializada há 20 anos. Vem comprar com quem mais
mais entende do negócio para que você cresça no mercado. É Negrini Utilitários, aqui em Rio Preto. Sabe esse carro que você está namorando no site da Webmotors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Webmotors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Webmotors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Webmotors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite. Se liga que é negócio bom demais na sua tela agora. É o Webmotors TV na Detroit Automóveis, trazendo agora o seu seminovo. Venha conferir a variedade multimarcas dos veículos da Detroit. Todos escolhidos a dedo e com qualidade e procedência que você procura. Aqui tem atendimento personalizado pelas redes sociais e o WhatsApp, não é verdade, Júnior? É isso aí, galera. Pode entrar em contato que você vai ter um atendimento especializado e vem pra Detroit que aqui dá negócio, hein? Onde fica, Júnior? Avenida Duque de Caxias, 2439, aqui em Bauru. Bruno, 22 anos, mais uma entrevista de emprego. Acalma essa perna, cara. E aí, rolou? Amanhã tem mais, né? Bruno, entrevista, perninha. Rolou? Relaxa. Bruno, perninha. Ah, sorrindo? Ah, agora sim, boa, garoto. Emprego novo, carro novo, e é isso. Manda ver, Brunão. Webmotors, é pro Bruno, é pra quem sonha com carro zero, é pra você. Você está procurando moto nova ou seminova? Independente disso, o lugar é o mesmo. Osvaldo Motos, em Ourinhos. Quando a gente fala que tem opção para escolher, não é brincadeira não, viu? Olha a quantidade de motos multimarcas de várias cilindradas no jeito esperando você vir fazer o seu negócio. Aqui tem compra, venda, troca e financiamento, tudo para facilitar a sua vida. Em Ourinhos, sua moto é com Osvaldo Motos, né, Osvaldo? É isso aí, vem para cá. Rua dos Caxias, 39 Centro, Ourinhos. Só com o Car Delivery da Webmotors você compra o carro dos sonhos sem sair do sofá, com total segurança e recebe na porta de casa. Procure as ofertas de lojas com selo Car Delivery no site da Webmotors e aproveite! Car Delivery da Webmotors. Tudo online e carro entregue na sua casa. A forma de dirigir afeta diretamente a durabilidade do veículo e o custo de manutenção. Conheça agora os 7 pecados que você pode cometer ao volante sem perceber e que causam danos para o seu carro e para o seu bolso. Cada motorista tem um jeito de dirigir seu automóvel. No entanto, há alguns hábitos que, embora sejam populares, causam danos nos carros. Talvez você nem saiba que aquele velho costume pode prejudicar a vida útil do seu veículo. Bom, para que você não cometa esses erros, preparamos uma lista com alguns maus costumes que danificam o seu possante. Quer conhecer cada um deles? Molho de chave muito pesado. Se você é daqueles que coloca todas as chaves de casa junto com o chaveiro do carro, cuidado! Não é indicado por conta do que acontece. Pode danificar o comutador, vai criar uma folga onde você coloca a chave para ligar. O que vai acontecer? Essa chave vai perder o contato e na hora que você for virar para ligar, para fazer o carro funcionar, não vai mais conseguir, porque como criou essa folga, não vai conseguir conectar para fazer essa conversa, né, entre a chave e essa peça e, consequentemente, não vai ligar o carro. Então, o ideal é que a chave do carro seja só a chave do carro. É, no máximo, a chave, um controle, alguma coisa assim, mas não aquele molho de chaves que às vezes as pessoas, né, fazem um penduricalho na chave do carro. O pior é o prejuízo para o bolso. Danificar a ignição pode custar bem caro. Em carros mais modernos, este erro sai mais de R$1.000. Agora, se você costuma andar com o pé apoiado o tempo todo no pedal da embreagem, repense este hábito. Isso é uma coisa que a gente brinca do tá descansando o pé, né? Porque às vezes você esquece de tirar o pé da embreagem. Então, isso é o que vai acontecer. Vai acarretar mesmo um problema, um desgaste desnecessário da parte de embreagem mesmo. Por que vai acontecer? Você tá acionando o sistema. Então, ele acha que ele tá sendo utilizado. E bem no fim ele não está. Então vai acabar assim um desgaste entre disco, platô e a embreagem mesmo, vai danificar antes do tempo.
E aí, de novo, é mão no bolso, né? Aí dói. Essa é uma das partes que dói bastante, porque geralmente, né, tem que baixar a caixa, dependendo do carro, tem que baixar quadro, tirar toda a suspensão. Então, assim, dói, vai doer no bolso mesmo. É uma das partes mais caras do carro que você tá gastando sem a devida necessidade, sem o tempo, né, necessário para fazer isso. Calibrar o pneu deve virar regra na sua vida. E isso deve acontecer a cada 15 dias. Andar com pneu sem calibrar acarreta em gasto de combustível e desgaste do próprio pneu. Ah, e vale lembrar também que toda vez que fizer isso, tem que calibrar o step também. Outro erro comum do motorista brasileiro é colocar detergente no reservatório de água do limpador do para-brisa. É, o detergente resseca a borracha da palheta e ainda pode ser perigoso. O resíduo deste componente no para-brisa pode, inclusive, prejudicar sua visão quando chover. Não faça isso. No reservatório, use apenas água. Agora, me conta uma coisa. Na hora de descer uma ladeira ou serra, você desengata a marcha e coloca no ponto morto? Olha, os motoristas que costumam descer sem engrenar não sabem que este ato superaquece os freios e desgasta as pastilhas. Além disso, descer ladeiras desengrenado empena os discos de freio se eles estiverem em contato com a água. E tem mais! E hoje em dia, o que é que acaba causando colocar o carro no ponto morto? Hoje em dia, na verdade, não é indicado mesmo. É desde 1990 que caiu essa notícia aí, era para os carros a carburador mesmo. Mas desde o carro de injeção eletrônica, não. Por que que vai acontecer? Você ainda vai poder ainda ter um gasto maior de combustível, não vai te ajudar a ter essa diminuição. Porque ali pode danificar ainda também, né? Por você soltar, além de você estar andando em ponto morto, dito largar na banguela, né? Que era o popular que chamavam. Então você vai acabar tendo maior gasto de combustível e também pode danificar a parte de marchas, né? Agora, se você tem o costume de andar com o carro na reserva, saiba que isso deixa a bomba de combustível superaquecida e faz com que ela queime. A bomba fica dentro do tanque de combustível. Se ela aquece demais, o excesso de calor gerado pelo motor elétrico que está dentro dela não é retirado. Com isso, a troca de calor não ocorre e o superaquecimento pela falta de combustível faz com que a vida útil da bomba diminua. O curioso é que fazer o contrário também não faz nada bem para o seu carro. Encher o banco até a boca, nananina não. Além de você estar prejudicando o meio ambiente, porque as peças que fazem as leituras dos gases dentro do carro, elas não vão conseguir fazer direito, então você vai soltar mais gases poluentes no meio ambiente, né? E além do bolso, porque você não vai estar economizando, porque o carro tem a capacidade, você colocando acima, ele vai gastar mais. Você não vai estar fazendo uma coisa para economizar, você está sim prejudicando e vai acabar gastando mais também. Olha só, nessa brincadeira que a gente está conversando aqui, desse jogo dos sete erros, como a gente colocou aqui o nome dessa matéria, brincando, vai mais de R$3.000 aqui. Se eu parar de fazer isso, são R$3.000 de economia no meu bolso. Com certeza. O jeito como você dirige e cuida do seu carro tem influência direta na durabilidade de peças e no consumo de combustível. Agora que já sabe que maus hábitos fazem mal para o seu possante e para o seu bolso, que tal mudar, hein? A seguir, testamos o novo Volvo XC60 2022. E ele chega com dois motores. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Webmotors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite! A Webmotors é para todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Webmotors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Webmotors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona.
Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Você é daquele que repara nos mínimos detalhes na hora de comprar seu carro? Então vem para Revielle Veículos, a loja que tem esse pátio grande à disposição para você escolher e olhar bem de perto o seu seminovo, porque aqui são todos selecionados, altamente revisados para ser entregue com total qualidade. São veículos com até um ano de garantia, gente. Vem falar com Renata Mantini, que tem 40 anos de experiência aqui na Revielle Veículos, na Comendador José da Silva Marta, 1230, em Bauru. Eduardo, 48 anos. Ama dirigir. Mas esse trabalho, hein, Edu? Edu, só alegria. Amo o carro. Cansado. Edu, alegria. Amo o carro. Cansado. Opa, aí tem coisa, hein? Edu, mudou o carro? Cansado. Ué, cadê o Edu? É pro outro lado, Edu. Ah, é isso. Vai ser feliz, Edu. Web Motors. É pro Edu, é pra quem quer empreender, é pra você. Ó, gente, eu vou falar aqui bem rapidinho porque eu tô aqui com a Shilze. E vocês sabem como que ela é, né? Ela tá que não se aguenta pra falar o que tem aqui na Tag Motos pra você. Vai lá, Shilze. Hoje eu vou mostrar a Lander 250 pra vocês. Hoje a Lander 250, ela tem lanterna de LED, ABS, 4 anos de garantia e a suspensão dela é a gás. Conforto pra você é na Tag Motos. Então entre em contato ou venha pra cá. Avenida Vera Cruz, 557, Rio Preto. O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Em Ourinhos, pessoal, nós estamos aqui para o melhor negócio no seu seminovo, Vado Multimarcas, e o próprio Vado está aqui para falar com a gente. Estamos aqui, Vado Multimarcas, seminovos com garantia e aqui com responsabilidade. Pode vir tranquilo e dormir tranquilo, vai fazer um bom negócio. E comprou seu carro aqui, leva com tanque cheio. Ô, Vadão, onde que fica o Vado Veículos? Vado Veículos fica na Henrique Pontara, 355, no Santa Fé. Tanque cheio, pessoal. Aqui é garantia, hein? Só com o Car Delivery da Web Motors você compra o carro dos sonhos sem sair do sofá, com total segurança e recebe na porta de casa. Procure as ofertas de lojas com selo Car Delivery no site da Web Motors e aproveite. Car Delivery da Web Motors. Tudo online e carro entregue na sua casa. Sabe esse carro que você está namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Requinte refinado, exclusivo, com design escandinavo e tecnologias inovadoras. Elegante e harmonioso, o novo XC60 com motorização híbrida está agora mais potente. Vamos ver. O Volvo XC60 é o SUV mais vendido do Brasil entre aqueles produzidos pelas montadoras de luxo e agora chega a linha 2022 com mais recursos de conectividade e segurança. Esse aqui é o primeiro facelift sofrido pela atual geração do XC60, que foi lançada em 2017. E como você pode perceber, as diferenças do design são bem sutis, só que elas mudam também de acordo com as versões. Então, nas versões mais caras, você vê que o carro tem um perfil mais agressivo, então vai mudar a grade, vai mudar também o para-choque, aqui está mais esportivo. Já nas versões iniciais, o carro tem um perfil diferente, um pouquinho mais elegante, com destaque para os frisos. E aí vale destacar que esse carro tem 4 versões, começa na Inscription Express até chegar na Polestar Engineered. E se na parte da frente não mudou muita coisa em relação ao design,
O mesmo pode ser dito em relação ao design da lateral e da traseira. Por isso, eu chamo a atenção para o novo desenho das rodas, que podem ser de 20 a 22 polegadas, a depender da versão. E também temos 4 novas opções de cores para a carroceria. E aqui na parte de trás, a mudança mais chamativa está no para-choque. Então, nessa versão, está mais esportivo. Agora, em relação a porte, a medidas, aí a gente não tem muita novidade, tá? Falando até mesmo sobre o porta-malas, ele continua com 469 litros de capacidade. Aqui dentro, o que a gente tem de novidade é uma nova gama de revestimentos de alguns materiais de acabamento. Então, nessa versão aqui, você está vendo um interior mais clássico, então ele é preto, tem um banco bem bonito de couro, também alguns elementos em alumínio, como você pode ver aqui, e outras estrelas do XC60 2022 são as telas, tanto da central multimídia quanto a do painel de instrumentos. Então, começando pelo cluster, ele tem como novidade uma tela de 12.3 polegadas, digital, você consegue mexer em algumas funções aqui e algumas coisas que você mexe na central multimídia interferem aqui também. Então, por exemplo, eu tô vendo agora aqui o mapa do Google Maps, bonitão, bem grandão. E falando no Google Maps, qual que é a novidade aqui da central multimídia? Agora ela tem um sistema do Google nativo. Então, a central é comandada pelo Google. Então, o Maps é nativo. Você também tem aqui o Google Assistente, que é aquele sistema de controles de voz. Tudo você faz por aqui tranquilamente. Qual que é o problema disso? Não tem mais pareamento com Android Auto e Apple CarPlay. Então, quem já é acostumado com o sistema Android aqui vai se achar muito bem, porém, quem tem iPhone não. Em relação a medidas, também não temos mudanças, então esse carro tem 4,69 m de comprimento e o entre-eixos é de 2,68. Tô confortávelzaço aqui. Tô ou não tô? Tô ou não tô, câmera? Luquinha, fala aí. Tô confortávelzaço aqui. E só que a gente tem conforto aqui para quem vai nas pontas, né? No meio não, porque aqui essa parte é bastante elevada, muito por conta também do sistema híbrido, né? Então as baterias precisam de uma alocação diferente, então aqui é mais altinho. Você percebe também que nessa parte do console temos duas saidinhas, USB-C e, conforme é tradicional na Volvo, a saidinha de ar-condicionado está aqui na coluna. O porte desse modelo é para brigar com modelos como o Audi Q5, BMW X3, também Mercedes-Benz GLC. A Volvo foi a primeira montadora a implementar no Brasil uma gama 100% eletrificada. Então, ela tem 5 modelos, todos são híbridos e tem um modelo, o XC40, que é 100% elétrico. Agora, falando sobre desempenho, mais propriamente dito sobre a mecânica desses carros, não mudou, tá? Então, aqui o XC60 é somente híbrido, tem 407 cavalos de potência, mais de 65 kg de torque e os números também são expressivos em relação à aceleração de 0 a 100 km por hora, que é cumprida em 5,3 segundos. Agora, falando sobre autonomia, você consegue rodar no modo 100% elétrico por 30 km e para fazer a recarga desse sistema de bateria, aí demora 3 horas. Então, a gente está falando de um híbrido com sistema plug-in, ou seja, você consegue recarregar pela tomada. O XC60 já está à venda e, como eu disse, está disponível em 4 versões. Os preços variam entre 400 mil e 467 mil reais, tá bom? O programa Web Motors TV fica por aqui. A gente tem um próximo encontro semana que vem. E se você quiser ver mais lançamentos e novidades no mundo automotivo, dá uma passada lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/webmotors. Ah, e tem também o nosso portal de notícias, o wm1.com.br. Galera, por enquanto é só. Se cuidem. Até semana que vem, hein? Tchau!